Eu acho que só está faltando um criativo da cidade de Barcelona, que é Messi, não? Então, acontece isso. Eu tenho duas apresentações aqui. E até ontem eu não sabia qual das duas fazer, então trouxe as duas. Vou tentar fazer isso muito rápido. E peço desculpas pelo meu portunhol, vou tentar também falar em português para vocês. A ideia aqui é falar 15 minutinhos do que a gente faz na cidade de Buenos Aires. E a segunda parte da minha palestra vai ser sobre, o nome é um passeio desordenado pela cidade criativa, que é uma ideia das mudanças que a gente está vendo na área das indústrias criativas, que acho que pode ser interessante para vocês. Então, eu sou diretor das indústrias criativas da cidade de Buenos Aires, também sou diretor do Centro Metropolitano do Design. Essa ideia de que as cidades mudam o tempo todo, não? Esse é o obelisco da cidade de Buenos Aires, quando foi construído por volta dos anos 30. E como as cidades mudam, as prefeituras, os governos também têm que mudar. E o que está acontecendo nas cidades é que a economia da cidade está mudando e os setores tradicionais saem das cidades, de todas as cidades. Barcelona tinha sido uma cidade industrial e após eles mudaram a cidade para a nova cidade. Isso está passando também na cidade de Buenos Aires. Então o governo, a prefeitura está tentando mudar com a cidade. Me desculpa, essa apresentação está em espanhol, a próxima tem em português. É por isso que eu não dormi muito ontem. Então, a economia criativa da cidade de Buenos Aires é muito, muito forte. Perto de 10% da economia da cidade tem a ver com a economia criativa. 10% do emprego, 10% do produto. E é por isso que a cidade tem uma área específica para trabalhar nesse setor. Trabalhamos na área audiovisual, cinema, televisão, publicidade, videogames, animação, a área da música, a área do livro, moda, design, todos os setores criativos. São as indústrias culturais e as indústrias criativas. Tem aí uma discussão academia, mas não vou entrar dentro dessa discussão. A gente tem aí um observatório das indústrias criativas da cidade e se você quiser toda essa informação sobre a economia da cidade está na internet. O que a gente faz é trabalhar com o ciclo da vida dos empreendimentos e das pequenas e médias empresas criativas da cidade. Desde que eles nascem, e por isso que o nosso governo tem agora uma nova lei do empreendedor para que as novas empresas não paguem impostos nos primeiros 2 anos. Temos também editais, temos créditos dos bancos, enfim, todos os apoios para que as empresas, os empreendimentos criativos da cidade possam crescer. Mas também a gente trabalha fazendo aulas com eles e levando eles para o mundo. Eu sou também o diretor do comércio exterior da cidade. Eu sempre faço a brincadeira que meu cartão é vertical, não é horizontal. Tenho muito título. Você sabe que quando o chefe ele não pode pagar mais para você, ele dá mais um título para você. Sempre é assim. Então, a gente também leva os criativos da cidade para o mundo. As editoriais para o Frankfurt, vamos com as empresas da internet para Silicon Valley, enfim. Aqui também tem mais informação do nosso trabalho. Todos esses são catálogos que a gente tem em inglês, além de espanhol, na internet, com informação das empresas criativas da cidade de Buenos Aires. Mas, se trabalhar com as empresas, se o curto prazo,
o que a gente está tentando fazer para o longo prazo é pensar a cidade dos próximos 50 anos. Esse aqui é o mapa da cidade de Buenos Aires. E a cidade, como o mundo, o norte é mais rico que o sul. Então, o governo, a prefeitura da cidade já está tentando desenvolver o sul da cidade com essa nova ideia dos distritos criativos. Não é tão nova, porque das inspirações para a gente é o 22 Arroba lá em Barcelona, que é a ideia de gerar novas centralidades, como você vê aqui. Então, a ideia é muito simples. Esse foi o primeiro distrito do nosso projeto, que é o Distrito Tecnológico. E é assim, nessa área, que um bairro, é 3, 4 bairros que temos aqui, o governo tem uma nova lei pela qual as empresas de tecnologia não pagam impostos locais por 10 ou 15 anos. É um incentivo para trazer as empresas para o bairro. Mas a ideia não é só trazer as empresas. Desculpa. Então, a ideia não é só trazer as empresas, mas trabalhar com o sistema inteiro. Então, o que a gente está tentando fazer é trazer também as universidades, os centros de pesquisa, e trabalhar muito forte nessa área com o investimento público. Lá em cima é um projeto do Norman Foster, que já está sendo construído, que a próxima sede do Banco da Cidade de Buenos Aires, lá em Parque Patrícios. Há 100 anos que ninguém investe em Parque Patrícios. E há 5 anos que não tínhamos uma empresa de tecnologia, agora temos perto de 130 empresas lá. Então, a mudança é muito, muito importante. O próximo projeto já está sendo desenvolvido, é o Distrito Audiovisual da cidade. E aqui a ideia é partir do que a gente já tem, que é uma área que se chama, tem um nome horrível, que é Palermo Hollywood, mas esse nome é porque todas as produtoras audiovisuais já estão nessa área. Então, a gente já tem essa massa crítica de empresas. Então, o que estamos fazendo é uma proposta para que eles ajudem a desenvolver uma área próxima que está muito menos desenvolvida. E os próximos são o Distrito das Artes, aqui no bairro da Boca, e o Distrito do Design, no bairro de Barracas, que é onde fica o Centro Metropolitano do Design. Essa é uma imagem do Distrito Tecnológico. Como eu já falei, não só trabalhar com as empresas, mas com a educação, com a cidadania, com as ONGs no bairro, os clubes do bairro, e partir da identidade que o bairro tem para projetar a identidade para o futuro. Você não pode projetar-se para o futuro se não conhece o passado, né? Essa é uma publicidade que tivemos nas ruas da cidade no final do ano passado, quando começou esse projeto do Distrito Audiovisual, para que as pessoas, os cidadãos, se reconheçam também com a indústria criativa da cidade. A cidade de Buenos Aires foi eleita no ano 2005 como cidade de design pela Unesco. É uma categoria permanente, que é só isso, uma categoria, uma etiqueta, né? Então, vai funcionar se você faz alguma coisa com isso. Esse é o Centro Metropolitano do Design, eu sou o diretor do centro, e o trabalho da gente é apoiar o design no campo da economia, mas também no campo da cultura. E agora vou falar desse projeto do Distrito do Design, para que vocês entendam com mais profundidade. Esse é o nosso prédio, o nosso espaço, tinha sido o mercado do peixe da cidade de Buenos Aires, fechado há muito tempo. Foi inaugurado no final do ano 2010, é enorme, são perto de 15 mil metros quadrados, mas está funcionando agora com um prato voador que caiu no bairro de Barracas e não tem nenhuma relação com o entorno. E o entorno precisa
dessa relação, a 10 quarteirões, a gente tem a Vila 21, que é a favela mais grande da cidade. Então, é muito, muito importante que esse prédio ajude também ao bairro. Essa é a rua central do prédio. Então, como é que a gente está tentando capitalizar esse investimento? Lotando de atividades o prédio para se espalhar para o entorno, rodeando um projeto de revitalização urbana e com esse projeto do Distrito do Design. Esses são os nossos objetivos. Já temos perto de 1000 pessoas que estão fazendo aulas no centro, aulas no campo dos ofícios, na área têxtil, de móveis, do trabalho do couro, que a gente chama de marroquineria. Porque é assim, se a gente tem sucesso e traz as empresas, os moradores do bairro são o que também tem que aproveitar esse desenvolvimento. Senão não vai dar certo. Se o projeto termina expulsando as pessoas, é ruim. Essa é a planta do nosso edifício. Eu falo que é uma cidadela da inovação, da criatividade. Porque a gente tem lá 40 incubadoras de projetos criativos, 4 laboratórios em engenharia e design. Trabalhamos com a ideia de ser um centro cultural pelas indústrias criativas e design, mas também um centro produtivo. Um centro onde você não só vai a olhar, mas também vai participar, vai aprender alguma coisa. Essa é a nossa festa de inauguração no ano 2010. E aqui tem alguns dos programas que a gente está trabalhando. Esse é bem importante porque há 2 anos que a gente não só está trabalhando para apoiar os designers, mas, e muito mais importante, para toda a economia inteira que não tem design e podem trabalhar com os designers para ser mais competitivos. Então, temos aí um grande projeto que é o Programa de Incorporação do Design, com editais para as pequenas e médias empresas que trabalham com designers, incorporando design nas empresas. E temos também uma área de pesquisa, de pesquisa, que faz as nossas publicações, os nossos livros, que fazem o tempo todo o estudo da área. Essas aqui são as escolas que eu já falei, de ofícios, têxteis, onde os moradores estão se treinando na área. E também aqui o couro, as incubadoras, temos 40 desses espaços para projetos criativos do nosso prédio. Trabalhamos na área da sustentabilidade o ano inteiro. E esse é o nosso festival, que sumiu há 2 dias. É por isso também que eu não dormi muito, porque acabou no dia domingo e eu peguei um avião e vim para aqui. E foi uma grande festa, uma celebração da cultura do design na cidade. Aqui tem só algumas imagens da festa, onde o que a gente tentou fazer é levar o design para a cidade. Esse é um projeto de um designer da cidade que se chama o Carrito. O Carrito é um carro de comida das ruas, mas intervenido pelo design, que saiu pelo bairro para fazer projetos lá. Bom, imagens do festival. Essa foi a festa na sexta-feira, que foi incrível, Demais. E aqui tem também a ideia da cidade como uma plataforma criativa. Então, a gente não só arruma esses encontros, como a Noite das Livrarias, a Noite do Visual, mas também apoia os privados que fazem esses grandes encontros na cidade. A Noite das Livrarias, só para trazer uma experiência, a gente fecha a rua Avenida Corrientes, que é a avenida principal da cidade, que sai para o Obelisco, e tira as livrarias da cidade para a rua. Temos uma grande festa cultural lá, e essa aqui é a imagem da Avenida Corrientes, com as pessoas com uma grande festa cultural. Então, vamos para outra. Até aqui, eu falei como funcionário público, o que a gente faz. Se vocês têm perguntas, eu posso depois contestar. Mas a ideia aqui é, eu quero também
falar disso, porque aqui a Ana Carla, ele me escreveu que estava com vontade, com esse novo olhar do design. Eu não sou designer, então tenho um desrespeito para poder falar da área. Eu sou também o diretor do centro, mas não sou designer profissional. E acho que isso é interessante porque a gente tem um olhar muito mais amplo. Por fortuna, tem um time muito profissional de designers trabalhando com a gente. Então, eu vou convidar para vocês, é muito curta a apresentação, mas quero que vocês me acompanhem. E desculpa se a tradução não é ideal para o português. Lembre-se que eu dormi muito pouco ontem. Mas acho que, como a gente já trabalha com todos os setores da economia criativa, essas são algumas ideias do que eu estou vindo nas mudanças, não só na economia criativa, mas na economia em geral. Então, pensem essas mudanças desde o campo do design. Como o design vai não só aproveitar, mas também fazer parte dessas mudanças. A primeira ideia é que está mudando a forma em que a gente consome. Estamos indo desde a economia de ter para a economia do acesso. O que é essa ideia? Já não é muito importante ter as coisas. Eu não tenho um carro, porque eu não gosto de pagar muito para deixar o carro na rua, para arrumar o carro quando quebra o carro. Quando eu preciso de um carro, alugo um carro. E quando você tem aí como se diz, o torno, para fazer um buraco na parede? Furadeira. Todo mundo tem uma furadeira na casa e você usa a furadeira quanto? 2, 3, 4 vezes na sua vida inteira. Então, quem precisa ter uma furadeira? É muito, muito melhor alugar ou ter alguém que preste uma furadeira para você quando você precise. Então, você não tem a furadeira lá ocupando espaço. Então, essa é a ideia da economia do acesso. E as pessoas estão indo nessa direção. Está mudando a forma que as pessoas consumem. É por isso que tem o Happy Planet Index, que é a nova maneira de medir os países. Não só o produto bruto dos países é importante, agora também a felicidade dos países é importante. E tem esse um dos indicadores para medir. E não é muito interessante que os países mais felizes não são os países mais ricos. Pensem nisso. Então, também o consumo responsável, o consumo sustentável e a ideia das novas plataformas colaborativas para o consumo. E a tecnologia está fazendo muito mais fácil compartilhar as coisas. Então, não todo mundo está com a ideia de consumir mais. Ontem a palestra falava disso. Os produtos mais nobres, os produtos que vai durar muito mais, também são muito importantes. Também está mudando a forma em que a gente está trabalhando. Se para os nossos avós, eles iam para uma empresa aos 18 anos e saíam aos 65 anos na mesma empresa, o mundo mudou muito. Ninguém quer trabalhar a vida inteira na mesma empresa. Você trabalha 4 anos ao máximo no mesmo projeto e se fica, muda o projeto inteiro. Então, está mudando a forma que a gente trabalha. Temos essa ideia da geração Flux, que é um conceito da revista Fast Company, que é uma geração que não é uma geração da mesma idade, mas é uma geração que é onde o que fazem parte dessa geração são pessoas que não têm medo do campo, das mudanças. Eles gostam das mudanças. O advogado, que também é artista e que vai viajar de mochila para o mundo e volta e faz um projeto. Então, essa é uma nova geração que também tem novas expectativas. E como o design, como as indústrias criativas, vai trabalhar com eles. Também tem uma volta, e é uma volta porque já os nossos maiores
tinha muita habilidade do trabalho com as mãos. Tem a volta do do it yourself. Faça você mesmo. Essa ideia de que todos somos potencialmente inventores e que todos podemos aprender a trabalhar com as nossas mãos, mas misturando com a tecnologia. A tecnologia e o trabalho artesanal têm um potencial enorme, E também essa revolução do crowdfunding, acho que vocês já conhecem muito o Kickstarter, a rede aqui é Catarse. Então, agora temos a possibilidade de trabalhar nos nossos projetos. Aqui tem também os novos espaços colaborativos. Lá embaixo é o Hub em São Paulo. E aqui, lá em cima, é o Tech Shop, que é uma rede colaborativa nos Estados Unidos, que é muito interessante. Você paga uma quota muito baixa e tem acesso a umas máquinas que há uns anos só as empresas tinham essas máquinas. Então, agora os designers, os inventores, eles podem trabalhar na sua casa e depois ir praticar nesses espaços colaborativos. Então, todo mundo tem a possibilidade agora de ter acesso a essa tecnologia. E se a UG falou do Now Lugar, esse espaço que é uau, os aeroportos, agora temos o Sim Lugar. Por quê? Porque se a velha globalização, todo mundo queria na velha globalização ter um McDonald's, um Starbucks, todo mundo queria ser igual. Na nova globalização, todo mundo quer ir para o mundo, mas com a própria identidade. Porque o mundo, o que está procurando é que o que é a originalidade da sua história. Qual é a sua história? Então, acho que também aqui as indústrias criativas, a economia criativa, tem a possibilidade de trabalhar com as pessoas para que eles contem a própria história. Esse aqui é Valdívia e Rosário. Então, como podemos construir comunidade? Temos uma grande força que é a participação social, mas misturada com a tecnologia. Com a tecnologia, qualquer pode ter a possibilidade de participar. E aqui tem alguns projetos, só alguns projetos, que trabalham com a tecnologia para ter um novo olhar sobre o espaço público, para que as pessoas sejam os protagonistas também dessa nova história nas cidades. E também é muito importante essa ideia, que os governos têm que compreender que eles já perderam o monopólio do espaço público. Isso é bom, porque a cidade não é só das prefeituras, só dos governos. A cidade é dos cidadãos. Então, qual é a forma que você se apropria da cidade? Se a cidade é sua, também você pode se apropriar da cidade. Aqui tem também, na Argentina, em Buenos Aires, o street art é uma explosão. E é uma explosão interessante porque temos uma coexistência sem regras. Mas, se você tenta fazer isso em Londres, a polícia vai pegar você e vai levar para a cadeira, não? Na cidade de Buenos Aires, você está fazendo isso bem na porta da casa do dono desse prédio, como o dono do prédio, tomando mate ao lado de você. Porque o artista está falando com ele. Então, é uma coexistência bem interessante. E aqui tem alguns outros projetos que fazem essa apropriação do espaço público. Os articultores, eles são uma nova forma de guerrilha urbana. Eles têm aulas para fazer bombas de sementes. Para que você bombardeie a cidade inteira, esses espaços que não têm vida, que não têm verde, e que você se aproprie da cidade. Também essa ideia é muito linda. É um projeto na Inglaterra, que é o Big Lunch, que a gente está fazendo isso também na Argentina com a Grande Mateada.
grande macheada, que na Inglaterra, o big lunch, o grande almoço, os vizinhos, eles saem para a rua, e lá no meio da rua você tem uma grande mesa, e todo mundo vai para embaixo com comida, não só para almoçar, mas para convidar os vizinhos para almoçar com você. Então imagina, você está indo para o espaço público para conhecer os vizinhos com quem você já mora há 10 anos e não conhece eles, estão no mesmo prédio, mas não tem essa possibilidade de falar com eles. Tem também, agora, na cidade, a invasão das abelhas. Na Nova York, tem a possibilidade, tem essa ideia não só da agricultura urbana, mas também da apicultura urbana, que tem alguns problemas, imagina, não? Mas é interessante porque é como que a cidade é um grande espaço para ter a criatividade. Então, essa ideia de que o vazio já não é o que era. O vazio na cidade é uma grande possibilidade de intervenção. E esses também aqui são projetos de intervenção, Deep Pave, Three Space. Eles transformam espaços vazios na cidade em parques, em praças. O Popo, que é também muito lindo, que é nas ruas comerciais que já não estão funcionando, onde as lojas estão fechadas. O que eles fazem é, eles levam projetos criativos em massa para essas ruas. E os donos dos locais, dos prédios, eles dão de graça o espaço para os projetos criativos. E esses projetos criativos, eles ficam um ano sem pagar o aluguel, ao ano começam a pagar, mas se você consegue levar não só mas 10, 20 projetos criativos para essa rua, você vai conseguir revitalizar a rua. Então, o dono também tem a possibilidade de ter para o futuro a grana desse espaço, não? Então, eu quero um governo que sepa brincar, que convide os cidadãos a brincar. E aqui tem muitos projetos que têm a ver com isso. Aqui embaixo é um prédio no bairro de Flores, na cidade de Buenos Aires, onde o designer, o criativo, ele foi para em cima e ele fazia um dibujo de Space Invaders, bem lá em cima da cidade. Então, agora você vem de carro e tem aí a invasão dos marcianos na cidade. Tem muitos jogos e é importante brincar na cidade. Tem muitos projetos que fazem isso, a brincadeira na cidade. A cidade, você tem tantas cidades como cidadãos. Então, esse espaço é importante. Tem também, bom, não dá tempo agora para falar de todos esses projetos, mas pense a cidade como um espaço para brincar, para se surpreender, uma cidade que provoque as pessoas. Temos tantas cidades como cidadãos. Tem tantas BHs como cidadãos em BHs. Porque o mapa de BH que você tem é diferente do que você tem. Porque a experiência, as memórias que você tem da cidade é bem diferente do que as pessoas deu junto. Eu posso falar do meu bairro, e se eu posso levar em Buenos Aires para o San Telmo, onde eu morei 10 anos, ou agora em Palermo, horas, e apresentar a todas as pessoas a história do bairro. A novidade é que a tecnologia permite que você compartilhe essa informação que você tem da cidade. Então, as possibilidades são infinitas. Qual é o cheiro da cidade? Esse é um projeto muito lindo, onde você pode falar de qual é o cheiro dos pontos da cidade. Ou I feel. Tem alguns cheiros que não são muito bons, mas fazem parte da história da cidade. I feel, qual é o sentimento da cidade? Tem bairros mais tristes, bairros mais alegres. Quais eles são? Então, conte-nos a sua cidade, a seu bairro, a sua rua. E esse é um projeto muito humilde, eu já escrevi sobre isso no meu blog. Eu viajo muito de transporte público na cidade. Esse agora mudou, não? Mas são os coletivos, a gente fala de coletivo para os ônibus da cidade de Buenos Aires. E os ônibus têm um espaço que é como um lenço em branco.
para fomentar a criatividade. Tem muitas pessoas viajando e dentro dos ônibus não temos nada para estimular as pessoas. Você pode, no teto do ônibus, ter aí alguma arte, você pode provocar o encontro das pessoas. Esse aqui são alguns projetos também que estão tentando fazer isso. No final, a ideia é que a gente tem que voltar a se apaixonar pela cidade. Isso é o mais importante. E acho que os criativos da cidade têm muito a ver com esse objetivo. Como os cidadãos se apaixonam pela sua cidade. Como eles usam a tecnologia para se apaixonar e, muito mais importante, para eles ser protagonistas da sua própria história. Muito obrigado. Hein?